Olá pessoal, tudo bem? Como é que estão com todos aí? Tá tudo excelente? Daqui não me conhece, sou o Fernando do canal JF Conscientização Ambiental. Me encontro aqui nessa bela tarde. É uma praça top aqui de Itajubá. Como é o nome dessa praça aqui, amigo? Me encontro aqui na praça Emanuel Rangel, frente à Igreja Católica. Frente à Igreja Católica aqui de Itajubá. E é um prazer imenso, pessoal, estar falando com vocês nesse presente momento. O objetivo dessa filmagem aqui é agradecer a Deus em primeiro lugar. Segundo, a todos vocês que me seguem nesse canal, a todos vocês que deixaram aquele belo e abençoado like, que se inscreveram. E é motivo de muita satisfação, pessoal, muita alegria eu estar aqui nesse presente momento para agradecer a cada um de vocês pela meta de 1000 inscritos. Que Deus tenha abençoado através de vocês. Eu tenho chegado, pessoal, tenho presente momento no 1000 inscritos. É motivo de muita satisfação estar aqui, pessoal. E eu quero deixar os meus agradecimentos para todos. Que Deus abençoe esse Brasilzão aí afora, pessoal. Tem muitas pessoas aqui que deixaram sua inscrição, que na verdade eu não conheço. Mas não me interessa, não me importa. O que importa é que você teve a boa vontade de ajudar, de deixar sua inscrição, de deixar seu comentário. Então isso aí para mim significa muita, muita coisa, pessoal. Esses dias eu não tenho colocado vídeo porque eu tô um pouco enfermo, pessoal. Vocês desculpem falar sobre a minha vida particular, mas de qualquer forma a gente tem que falar para você ficar ciente, né, pessoal? E aí eu não tô me sentindo muito bem, esse é o motivo. Depois da enchente lá de Piauí eu não coloquei vídeo. Por isso, pessoal. Mas exclusivamente estou fazendo umas baterias de exames aí para Deus abençoar que as coisas se normalizem na minha vida. Para que assim eu possa dar seguimento no meu trabalho, que seria dar continuação no meu trabalho e também no YouTube, pessoal. Não foi fácil chegar até aqui. E a gente sabemos que não é, né, pessoal? Tudo que é bom, nós temos dificuldade para conseguir. Mas se você é persistente naquilo que você for fazer, você vai conseguir. Não importa o tempo, mas você vai conseguir. É só não pode desistir. E vamos torcer, pessoal, porque em nome de Jesus, se eu cheguei ao 1000, em nome do Senhor Jesus, eu posso chegar a 2000, 3000, 50000, até os 100000. E assim sucessivamente. E vou tentar dar o meu melhor para que assim eu possa levar esse trabalho com mais dedicação. Não é verdade? Não quer dizer que não estou dedicado, mas se eu puder me esforçar mais um pouco, melhor, pessoal. Procurei um lugar decente para poder fazer essa filmagem para falar com vocês e eu encontrei, pessoal. Aqui estou. Deus preparar depois desse vídeo aqui, pessoal, de agradecimento. Eu quero ver se vou em algum lugar aí fazer uma bela filmagem de outro lugar, de uma cidade aí para vocês. Não tenho em mente qual será o lugar, mas na hora as coisas flui de uma tal forma que até eu me surpreendo, pessoal. A verdade é. Não esqueça de deixar o like. Vamos continuar nessa pegada para que assim possamos ir avante. Tá certo? Porque o meu objetivo, eu não entrei no YouTube para parar, pessoal. Eu entrei para prosseguir. Se a dificuldade vir, nós passamos por cima dela e assim as coisas acontecem, não é isso? Eu tenho um pedaço de um vídeo de Itabuna, pessoal. Que na verdade, minha esposa viajou para lá, para casa dos pais. E aí a minha filha fez um registro de umas capivaras. Que ela fica à margem do rio, de Cachoeira. E aí uma preservação ambiental.
E aquelas capivaras ninguém mexe, pessoal. Elas estão rodando assim na beira do rio, os carros passando. E ninguém pode nem chegar perto, pessoal, porque é a fiscalização total. Então é uma coisa muito linda. Aí eu gravei um pedacinho, é pequeno, mas eu vou mostrar para vocês verem que coisa linda é a natureza sendo preservada. Se isso acontecesse em todos os lugares, pessoal, eu vou te falar, nosso planeta poderia ser melhor, viu? Bem melhor. Porque tem lugar que a pessoa que nós vai, que você vê uma coisa linda daquela, o ser humano não aguenta, já quer já destruir. E ali, parabéns para essas pessoas que cuidam dessas capivaras aí, viu? Meus parabéns. Então é isso aí, pessoal. Esse vídeo vai ser um vídeo de pouco curto. Aqui, logo adiante, aqui atrás, aqui tá o prédio da prefeitura. Ali, aqui é a prefeitura de Itajubá. E meu abraço, pessoal. Meu agradecimento para vocês. É motivo de muita alegria, muita satisfação. Um abraço forte para todo o Brasilzão aí afora, tá? Um abraço forte para vocês. Sinta-se abençoado em nome de Senhor Jesus. E desde já eu desejo mais uma vez feliz 2023 para todos vocês. Sem exceção, para todos vocês. Que seja um ano de 2023 de muita prosperidade na vida de vocês, pessoal. Pessoal, eu tenho mais ou menos fazendo 2 anos nesse canal. Eu ainda sou aprendiz, sou leigo aqui, pessoal. Mas se Deus quiser com vocês, com a ajuda de vocês, e você nós seremos vencedores, pessoal. E você é um vencedor, em nome do Senhor Jesus. O sol está muito quente, o sol está escaldante, mas nada que tira nosso visão, que tira nosso ânimo de prosseguir para estar naquilo que formos fazer. Aqui logo adiante aqui está a rua do Correio, mais adiante ali tem a lotérica. Você dá cena aqui direto, você vai sair lá na feira. E você descendo aqui, você vai sair lá embaixo, na entrada que vem de Piaú pra cá. Indo de lá e você é a nossa chegada aqui. Deus abençoe vocês, um abraço forte no coração. Esse agradecimento que eu tô fazendo aqui, pessoal, é um agradecimento de alma, tá? De coração mesmo. Eu estou muito feliz nesse presente momento, a gente tá aqui fazendo esse agradecimento pra vocês. Pessoal, eu amo a natureza. Eu não posso fazer alguns vídeos sem ao menos falar um pouco da natureza. Aproveitando esse vídeo, uma coisa muito bela que eu estou vendo aqui, que o prefeito se preocupou em fazer, pessoal, é justamente esse depósito aqui de pôr lixo. A pessoa que teve essa ideia, ele está de parabéns. Porque a nossa cidade, ela estava precisando disso daqui, pessoal. Estava precisando disso aqui. Isso aqui é uma reciclagem. Aqui você pega os vasilhames. O menino acabou de colocar aqui, pessoal. Aí depois esses vasilhames que eles colocam aqui, eles são recolhidos. Porque com esses vasilhames, ele vai ser transformado em vassoura ecológica. Vai ser transformado em vassoura ecológica. Aqui tem um amigo meu chamado Tidinha. Tidinha, Deus abençoe, um abraço forte para você, que o cara é fera na vassoura ecológica. Deus abençoe, sinta-se abraçado. O meio ambiente agradece, tá? Esse projeto que a prefeitura de Itajubá fez, se eu tiver errado, pode me corrigir no comentário. É excelentíssimo, o meio ambiente agradece, tá? É isso aí. E alguns pontos da cidade, pessoal, você vai encontrar uma coisa desse aqui, no formato de uma garrafa. Se vocês observarem, é um formato de uma garrafa. E é muito bom. Muito bom, muito bom. Então, eu estou feliz nesse presente momento aqui, em estar fazendo esse registro para vocês. Melhor ainda, agradecendo pelos inscritos, pessoal. Pelo meu inscrito. E assim, vamos acalcar o dedo aí sem medo de errar, para que essa inscrição no nome do Senhor Jesus vai prosseguindo, pessoal, vai subindo.
E através do YouTube, Deus nos abençoando, me abençoando, nos abençoando, poderemos, quem sabe, né, pessoal, ajudar alguém lá adiante. Aqui ainda está ainda a parte da barraquinha que foi feita aqui, uma casinha, né, para a comemoração do Natal. Papai Noel ainda está aqui esperando uma boa vinda de alguém ainda. E aqui estou. É isso aí. Muito, muito legal, pessoal. Deus abençoe vocês, gente. Deus abençoe vocês. Deus abençoe. É motivo de muita alegria, pessoal. Muita satisfação. Deixa eu dar uma sentadinha aqui na cadeira do Papai Noel. Aqui tá ele aqui do meu lado, ó. Ei, Deus bom. Vamos orar a Deus para que possamos ter um ano de 2023 de muito sucesso, muita alegria na nossa vida, pessoal. É, aqui eu me encontrei aqui em Itajubá, aqui tá um calor medonho aqui, viu? Tá um calor abençoado. Deus abençoe você, galera abençoada. Deus abençoe vocês que, ó, deixou o dedinho lá, que deu aquele likezinho abençoado, maroto, que foi lá se inscrever com aquele bom desejo no coração, que as bênçãos do céu que possa reinar na vida de vocês. Se você é abençoado, sinta mais abençoado ainda, que é nós. Deus em primeiro lugar. Deus é bom, Deus está no controle de tudo, pessoal. É Deus, é vocês. Estamos juntos, pessoal, na luta. É só alegria. E eu tô aqui na casa do Papai Noel. Teve um cidadão que falou para mim no comentário que eu boto óculos e tiro óculos. Pessoal, tem momento quando eu vou fazer uma filmagem que eu olho pro celular, fica escuro. Eu não consigo enxergar direito, eu não sei se tá filmando, se a filmagem parou. Não, eu tenho que fazer isso aqui pra me ver, eu tirar o óculos. Aí quando eu vejo que tá filmando, aí eu vou lá e coloco. Porque sem esse óculos aqui, a minha vista ela prejudica demais. E aí você não incomoda não, viu? Aqui tem uma coisinha aqui, ó. É um negócio muito bem projetado, bonito, viu? Pois é, pessoal, um beijo no coração. Esse vai ser um vídeo um pouco curto. Mas no final desse vídeo vai ter o vídeo da capivara que eu falei pra vocês. Que a minha filha teve o prazer de fazer e eu vou botar pra vocês verem a preservação. Na beira da rua, na beira da pista. Coisa mais linda. E a bicha tá gorda, viu? Bem cuidada. Deus abençoe, um abraço forte, um beijo no coração. E na hora que você assistir esse vídeo, já deixe seu like e sua inscrição, pessoal. Deus abençoe, um beijo no coração e torça por mim, para Deus abençoar que eu possa melhorar e a saúde possa voltar ao normal. Em nome de Jesus. Valeu!